treino de ombro vai ser um pouquinho diferente, tá? Vou fazer super sério, eu vou cansar vocês com repetições e com máquinas. Então vamos fazer um desenvolvimento nas máquinas primeiro, aberto para frente, saindo de lá, chamamos uma máquina fechada aqui, continua acabando com o ombro anterior, tá bom? Tá bom. Certo. Vai. Vai, agora. Isso. Isso. Vamos. Vai, sobe. Vamos, para de contar. Sobe. Sobe. Cinco. Sobe. Duas. Uma. Sobe. Nossa. Vai. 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 Sobe! Sobe! Vamos! Vai! Ei! Ei! Vai! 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 Uma! Ótimo! Vamos! Cinco! Cinco! Vamos! Vai, sobe! Movimento inteiro, vai! Cinco! Vamos! Três! Duas! Uma! Quase quebraram a máquina já! Vai, brinca agora, tá leve! Isso! Vamos! Vai! Vai! Sobe! Vai! Vai! Aqui! Puxa devagar! Pra cima. Vamos trabalhar duro, vamos trabalhar. Temos um pró para ir buscar, Cris. Temos um pró. Vambora. Bom, galera, 2022, temos muito trabalho pela frente. Começamos aqui o treino do nosso Godzilla. Monstrão. E assim, um sistema que eu estou a utilizar muito agora, principalmente para as pernas, vamos focar só no quadríceps. Então não vamos descer muito, ficar meio parcial e depois fazer uma condução. Tanto na excêntrica como na concêntrica. Preste atenção. Bora, Cris. Nunca descer muito, tá? Vambora. Estar aqui, amor. Devagar. Devagar. Aqui. Devagar. Aqui. Devagar. Vagar. Cinco, vambora. Vagar. Seis, vambora. Respira. Vamos. Devagar, bater na concentra. Devagar para cima. Isso, devagar para cima. Vambora, devagar. Conduz. Boa, bora, Cris. Vamos, devagar. Conduz. Boa. Respira, quero dois. Devagar. Boa, sem pulso. Condução, Cris. Condução, ao máximo. Façam coisa de 3 ou 4 séries válidas aqui, entre 10 a 12 repetições. Vamos embora. Já. 5. Vai, sobe, duas, uma, ótimo.
isso? Vai. Bora. Agarra. Agarra. Um, dois. Isso mesmo, Cristo. Agarra. Um, dois. Dois. Bora, Cristo. Agarra. Um, dois. Três. Agarra. Quatro. Isso. Bora. Cinco. Uma. Seis. Depressa, Cristo. Sete. Seu muito, Cristo. Seu muito. Não pode ser muito. Bora. Aqui. Conduz. Isso. Desce. Conduz. Bora, mais dois, Cristo. Vagar. Conduz. Mais um, Cristo. Vagar. Conduz, Cristo. Conduz. Nosso brinquedo, né? Boa. Darkness, pai, pra cima. Assassino de pernas, cuidado, hein? Você tá procurando uma próxima vítima. Tá. Gostou. Vamos, cinco. Vai. Duas. Uma. Nossa. Eu engolei esse filho da puta antes, olha o tamanho que ele tá agora, me errou, né? É, feitiço virou, hein? Virou, o jogo virou. Sobe eu. Ele é fácil, né? Porque ele já é da escola antiga. Ele veio da escola antiga. Ele tá acostumado às altas repetições. É que eu já sou geração YouTube. Então, Nutella. Super Nutella. Agora você bota a fé que o Super é o nosso YouTuber. Olha onde paramos. Não, ele tá trampando bem pra caramba. Tá trampando bem demais. Vlogger. Uma. Isso, agora. Três. Um, dois. Mais um. Devagar. Aquecendo. Cê é louco, olha a perna do Cris já. Dobrou de tamanho, né, Rudy? Prodígio, ó. É, o menino é bom, velho. Pra se vocês olharem pro movimento, a gente tá ficar paralelo. Porque eu não quero que o Cris utilize nem o glúteo, nem o posterior pra fazer a alavanca na concêntrica. Então a gente vai meio parcial, conduzindo para cima, sempre ter essa precisão para cortar as maiores fibras possível do quadríceps dele. O foco, só o quadríceps. O sweep. Meses com ele, você sobe 5, 6 quilos. Porque a demanda é tão alta
de nutriente pra suportar o treino, que cresce, cara. Você espanca, come, cresce. Espanca de novo, coloca comida pra dentro, o negócio vai crescendo. Não, você evoluiu muito depois então, que mano, começou a treinar junto. Eu tava 105 e tal, estagnadinho na... Passou 110. 115 é o peso. Chegamos quase a 120, né? Depois você voltou. Começou a ficar difícil respirar. Eu tava foda. Por a meia. Que é Donário, quando eu conheci o Donário, ele pesava 120 quilos, mano. Assustador. Eu não conseguia respirar. Vou voltar. Você dormia sentado? Não, eu dormia sentado. Não, ele dormia no chão. Porque não conseguia nem mais ficar na cama, que dava dor. Então tinha que dormir no chão, né? Às vezes eu não sabia se o Super tava dormindo ou se tava acordado, que ele roncava, tipo, acordado. Eu peguei uma fase com o Super, assim, muito boa, assim, eu tava meu auge, e o Super tava já começando a... Tava assim, né, tava com 90, quando eu conheci ele, tava com 90 quilos. A gente tá com 113 hoje, e eu que tô abaixo dos 110. Mas vai voltar, né? Tô voltando. Tá voltando. Mas, ó, tá dando um baile em mim no treino aqui, hein, o Yuha tá puto, falou, pô, como assim? Tá puto, tá puto. Mudou nada, né? A repetição vai contar. Vamos ficar esse pro, né, Cris? A repetição vai contar. Vambora. Work! Hold it, hold it. Trust yourself. Come on, trust yourself. Aqui, conduz. Aqui. Devagar. Conduz daqui. Boa. Condução. Boa. Condução. Sem pulso. Só condução. Aí. Boa. Bora, Cris. Bora. Aqui. Bora. Não tô nada. Aqui. Bora, Cris. Bora. As últimas três. Vambora, mano. Bora, devagar. Conduz. Boa. Inspira. Vambora. Devagar. Inspira. Vamos. A última. Faz valer. Vambora. Devagar. Conduz. Nossa. Vamos trabalhar duro. Vamos fazer cada repetição valer a pena, vamos fazer esse ano valer a pena. Nós queremos esse pro, vamos trabalhar para isso. Cavalinho. Começou 2022 trabalhando duro e buscando, né, a dorsal que o pessoal fala, né, dando ênfase nos treinos. Esse ano é buscar a vaga. Vem. Boa, vem. Vai lá pra baixo. Tranquilo.
trabalhar. Uhum. Não é ele que decide, eu comando. Qualificação para o Olímpio, vamos lá. É nosso, é nosso, é nosso. Go! É o drop set sem querer. Brabo. Ô vadão. Ó. Vamos. Vai. Ó. Vamos. Vai. Aê. Vamos. Três. Uma. Paga. Paga. Vai. Maga, vai. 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 Esmaga, vai. Isso, vai pra trás, vai. Uou. Bom. Vai. Vai. Esse mamute nem tá pra pegar, velho. Vai. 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 Vai, continua, continua. Continua. Vai. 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 Bora, senhor. Cinco. Vai. Uma. Vai. Vou ficar triste agora. Sua cara. Bora! Vamos! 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 Come on! Vamos! Vai! Vamos! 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 That's it! É, agora. Eu não posso ir pra Vega sozinho, né? Não posso ir pra Vega sozinho, né? Ninguém tá pra brincadeira não, viu? Bora. Dá mão, vamos. Raspa por raspa, boa, vamos. Boa, Rocha, bora. Vamos. Faz, só raspa. Vamos. Aê, moendo agora, bora. Tá feliz?
Mano, olha esse time, velho. Todo mundo unido? Tá foda. Pra mim, primeiro vídeo do ano. Tem um significado, isso aqui tem um significado muito bom pra mim, que é a união desse time se formando de 2022. Time motivado. E pra mim tá aqui, esse ano de 2021, de todos os anos que eu competi na minha vida, foi meu ano de descanso. Foi o ano que eu fiquei parado. Esse ano, você não tem noção quanto pareceu eterno pra mim. No Olímpia do Brasil, quando eu tava no stand, e eu vi Thiago Lins, Super Horse, Food Boy. Teve um momento que eu me afastei, e aquele momento eu não tava treinando, não tava comendo direito. Me afastei assim, fui conversar com a Nanda, chorei. Falei, caralho, tá faltando alguma coisa pra mim. E tava faltando isso aqui, ó. Voltar a minha rotina, voltar o meu treino, voltar essa vida a respirar o bodybuilding. Não é sobre competir, mas sobre tudo que envolve uma preparação. Então isso aqui, ó. Falando da... Falando de bodybuilding, de né? Bodybuilding, ninguém melhor do que... Ah, qualquer, não. Estamos aqui pra sumar. Olímpia. Uma dica que eu vou dizer pra você, estando aqui é um prazer enorme por uma coisa só. Quer ver riqueza? É sumar com o próximo. Isso é a maior riqueza que nós temos, ser humano. Objeto, exato, é algo pra gente se divertir. Mas estando ajudar o próximo é a maior riqueza que o ser humano pode ter. Eu tava falando pra eles aqui, hein? Esse é o nosso primeiro vídeo unido, mostrando o que será de 2022. Esse ano de 2021 foi um ano que você teve que se afastar um pouco. Eu tive que me afastar um pouco. Mas a gente agora... cuidar de outras questões. Mas agora... Mais pesado que nunca. E olha, tamo junto nessa? Ó. Sempre. Família. Mas sim. Esse time pesado, você vai ver cada vez mais unido, cada vez mais dando trabalho nos palcos, trazendo conteúdo bom pra vocês aqui. Deixa um comentário aí do que vocês querem nesse canal, que a gente sempre tá lendo e vai sempre tá trazendo material pesado pra vocês. Destaque, mas é um sentido. Nem eu sou uma palavra, nem eu sou um nome. É uma família, um sentido. É viver bodybuilding, sim, sabe? Todo mundo junto. Vocês precisam ver o que acontece atrás do atleta. Darkness, é isso. Entendeu? Esse vamos trazer de volta, gente. Ninguém melhor do que esse cara, né? Exato. Porque, porra, esse cara aqui vive o bodybuilding até esse hoje, time, né? Esse time aqui tem velha guarda, nova guarda. Os caras que nunca subiram no palco, mas que são mais bodybuilders que muita gente que sobe no palco. Então, cada um tem um pedacinho de conhecimento, de motivação pra trazer aqui pra vocês. Então aguardem que vai vir muita coisa. Super nos palcos em 2022. Por favor. Por favor, pelo amor de Deus. Botar essa dorsal pra jogo? Mente física, né? Tem que crescer pra ficar mais físico, que os caras tão grandes, hein? Não, mas é isso, estamos trabalhando pra tudo, tudo acontecer da melhor forma. Acho que cada uma é uma peça, entendeu? Uma peça. Quem se juntando aqui, vira Darkness. Esse eu quero.